E aí pessoal, tudo beleza? Sejam bem-vindos ao canal HSP Games Brasil. Eu sou o Humberto Pereira e hoje trago para vocês mais um mod para Borderlands 2 e que simplesmente é um dos mods mais interessantes que eu já vi até agora, porque é um mod feito por um brasileiro chamado Colebi. Vou deixar o link na descrição para você poder ver esse mod. E é nada mais nada menos do que um sniper chamado Brasil. Super legal, super bem feito. Ele tá como um sniper da Jacobs. Você vê, tá aqui verde e amarelo, bonitão. E o sniper, ele tem algumas coisas bem legais. Em primeiro lugar, tá escrito aqui: gigante pela própria natureza, um país rico em recursos, mas com um péssimo plano, um péssimo sistema público de saúde. Esse sniper, ele tem duas coisas muito legais. Em primeiro lugar, o dano básico dele é muito alto, o que é muito legal, porque, claro, o Brasil é um país muito violento, mais de 60 mil mortes por ano, então o negócio tem que ser sinistro. E também ele tem um negócio muito interessante, que é o seguinte: ele tem um sistema de dreno de vida, que é uma coisa que compensa, claro, o fato de ter um dano básico bastante forte. Caramba, o cara vai matar! Filho da mãe. Quer dizer, compensa o fato de você ter um dano básico bastante alto, mas também simboliza o sistema público de saúde e toda a corrupção. Quer dizer, só o fato de você ser brasileiro, o Estado já vai estar sugando a sua vida e sugando seu dinheiro o tempo todo. Então faz bastante sentido. A ideia do sniper tá bastante precisa. Vocês vão ver aqui que só por estar segurando o sniper, eu vou começar a perder vida. Só que o sniper, ele também tem outra habilidade bastante interessante, que é o seguinte aqui, ó. Tá vendo que só porque eu tô segurando o sniper, minha vida tá caindo. Quer dizer, aquela história: Brasil é bom de você visitar. Você bota outra arma aqui, aí usa ela rapidinho, e aí você bota ela na mão e você consegue utilizá-la bem. Mas ela também, eu percebi que essa arma, ela também tem um sistema de recuperação de vida. Quando você causa dano no inimigo, aqui ó, vou causar dano no inimigo, você vê que minha vida volta a subir. O que é legal, é bastante legal, porque isso permite que você fique mais tempo com a arma em mãos. Além disso, essa arma, ela tá substituindo uma arma que eu acho que é a Trespasser. Quando você for utilizá-la, você vai botar lá no... Okay, caramba, quando você acerta o ponto crítico, já foi, mano. O dano é simplesmente absurdo. Tá ok, vamos jogar aqui um pouco com esse sniper chamado Brasil. Caramba, você tem que trocar de arma. Se você não tiver com nenhum inimigo pela frente, é bom que você troque de arma, porque senão você vai sofrer muito com o dano contínuo que ele tem. A velocidade de tiro é lenta. Caramba, o cara vai me matar. A velocidade de tiro é... Ah, quando você acerta o ponto crítico, já foi. Essa arma é linda, velho. Essa arma, muito legal. Eu gosto de snipers da Jacobs. Aconselho muito você utilizar esse sniper com a Maia, porque a Maia tem muita coisa de recuperação de vida, o que é bem legal. Eu tô testando esse sniper aqui nessa área chamada Sawtooth Cauldron, porque eu acho que é uma área que parece mais favela, né? Deixa eu ver aqui. Você vai entrando, tem uns barracos assim. Acho que parece mais com o Brasil. Acho que essa é a área que parece mais com o Brasil. Se parece assim que vai sair um bocado de gente na quebrada pra lhe dar um bocado de porrada. Faz sentido. Essa área aqui tá interessante. Esse sniper é bem legal. Caramba. Pera aí, vou matar esse cara aqui, ó. Sei que eu vou atirar no corpo dele, o dano é bom. É bom, mas o que brilha mesmo com esse sniper é o dano no ponto crítico. Fora que esse cara tem muita vida. E a gente tá aqui no Overpower Level 8. E não é brincadeira o tanto de life que esses caras têm nesse modo de dificuldade. Mas quando você acerta o ponto crítico, já foi, mano. É um tiro só. E já foi. Deixa eu jogar aqui uma granada. Aconselho também a utilizar granadas de transfusão, porque esse sniper vai sugar a sua vida. É um sniper bem equilibrado. É uma arma muito boa. Poderia estar no jogo, poderia estar em Borderlands 3. Vamos mandar essa ideia lá pro pessoal da Gearbox Software. Não consegui de primeira. Vamos testar aqui. Eu tô ruim de mira. Velocidade de tiro. Nossa, quando bate o dano crítico, meu amigo, não tem quem fique de pé. Já foi. Muito legal. Deixa eu ver aqui. Tem mais um maluco aqui na quebrada. Você vai estar subindo morro. Já tem os dois aqui, ele dando tiro. Opa, tem alguém aqui atrás. Ok, vocês estão vendo que... Opa. Ela funciona também como arma da Moxie, mas como arma da Moxie mais equilibrada. Quer dizer, você tá ali perdendo vida, você precisa causar dano.
Mas, ok, quando você causa dano. Epa, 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 tá uma coisa sinistra aqui, causar dano aqui. Dá um bocado de murro aqui na galera. Velocidade de tiro lenta. O que. Não, lá, filho da mãe. Ver se eu consigo fazer com que Cloud Kill. Não. Vai! Beleza, ótimo. Cadê o cara? Tava aqui. Tom. Ei, meu Deus do céu, que tiro lindo! Muito, muito legal. Deixa eu ver aqui, caiu uma coisa interessante. É isso. Quando não tem ninguém perto, é melhor você trocar de arma. Porque senão você vai começar a perder vida. E aí o bicho pega. Deixa eu ver aqui, pareceu uma coisa interessante. Não, vamos nessa. Essa área aqui é muito favela. Aqui, ó. Um bocado de coisa assim, meio mal amanhada, meio bagunçada. Tá legal. É muito. Essa área parece muito com o Brasil. É. Parece muito com o Brasil. Chega aqui na manha. Será que apareceu algum aqui? Não. Deixa eu ver aqui. Ah, deixa eu ver aqui uma coisa interessante. Se eu chegar. Ah, interessante aqui, ó. Se você. Você não morre. Você simplesmente chega com zero de vida. Ok, eu vou atirar esse maluco. Nossa, meu Deus do céu, esse sniper é muita apelação, velho. Vocês viram com um único tiro, matou um inimigo extremamente forte. Cara, mas se você ficar acertando só ponto crítico da galera, você sai fazendo a farra, velho. Sai matando todo mundo. Nossa, lindo, lindo. Esse sniper é muito bom. É o que uma boa arma tem que ser. Ela é bastante equilibrada. Ela tem suas habilidades especiais. Ela tem seus pontos negativos também. Claro, toda arma. Uma boa arma não tem só ponto positivo, porque senão fica apelativo. Senão fica sem graça. Ela tem coisas positivas e coisas negativas, o que é bem, bem legal mesmo. Tem um maluco lá embaixo. É isso que eu queria ver. Você vai baixando. Se você segura ela, a sua vida vai baixando, vai baixando, vai baixando. Até o ponto que chega em zero. E aí você não entra no modo loot pra sua vida. Aqui, ó. Vai baixando, baixando até que chega em zero. Aqui, cadê? Cara, tem algum maluco. Aqui, ó. Chegou em zero, você não morre. Mas se você tomar qualquer dano, você já vai direto pro loot de sua vida. Ah, não, não consegui acertar ponto crítico do maluco. Não, aqui, ó. Se você não acertar ponto crítico, é uma arma forte, é uma arma forte. Você vai precisar de uns 3 ou 4 tiros pra conseguir matar os inimigos. Isso que eu tô utilizando. Tô no overpower level 8. Então os inimigos têm muita, muita vida. Caramba, os caras tão bagunçando aqui. Peraí, que esse cara tá bagunçando. Peraí, que esse cara tá bagunçando. Vamos ver se a gente consegue acertar o ponto crítico dele aqui. Beleza, conseguimos. Como a velocidade de tiro é lenta, então isso equilibra um pouco, senão fica muito bagunça, fica muito. Muito apelativo, simplesmente dando um tiro. Se você conseguir dar um tiro só e matar e acertar o ponto crítico, provavelmente você vai matar o inimigo. Vamos ver se a gente consegue chegar aqui nesse cara na covardia e acertar esse cara aqui, ó. Oh, meu Deus do céu, que lindo. Essa arma é boa demais, velho. Essa arma é boa demais. Epa, parei. Aqui, ó, acertou o ponto crítico. Não, meu Deus do céu, me mate. Não, meu Deus do céu. Muito bom. Opa, será que a gente consegue? Ah, filho da mãe. Mal que o ponto crítico desse cara é tipo essa. Yeah! Até bem que você acerta o ponto crítico, já foi, meu amigo. Muito bom. A arma ficou muito boa mesmo. Tem tudo que a arma tem que ter, tá equilibrada, tá bonita. Tem as suas habilidades especiais, é conceitual. Quer dizer, simboliza bem o Brasil, é forte. Caramba, acertar aqui o ponto crítico. Esse maluco. Epa! O que foi que houve? Meu Deus, saí voando. Tudo bem. Nessa. Ah, meu Deus, que bom demais. Adorei essa arma. Muito, muito boa arma. Muito boa mesmo. Vale a pena. Vou deixar os links na descrição. Vocês baixem o mod. Os tutoriais para você conseguir baixar o mod também estão aí na descrição também, estão os links, eu fiz um tutorial, você conseguir. Meu Deus do céu, o que que tá acontecendo? Meu pai amado. Meu Deus do céu, vou tentar acertar aqui, ser feliz, foi. Cobrir aqui, beleza. Meu Deus do céu,
cara, tem alguém perturbando aqui, jogar uma granada aqui. Tô achando que tem alguém aqui com... Quando vem, quando a bagunça começa, o sniper brilha. Ele fica muito bom, porque ele tem o efeito de recuperação de vida também. O que isso meio que é conceitual também. Aquela história aqui no Brasil, só se dá bem. Tem muito corrupto que se dá bem. Então até você se dar bem no Brasil, você tem que lesar alguém. Até isso é conceitual, até isso faz bastante sentido. Mas esse maluco ali tá causando, tomara que ele não mate ninguém, beleza. Quer dizer, esse sniper simboliza muito, muito bem. Os caras estão brincando com a hora do Brasil aqui. Vou tentar acertar esse maluco aqui. Muito legal, gostei. Recomendo. Ótimo, ótimo mod. E se não tiver esse tipo, claro que esse tipo, essa arma específica em Borderlands 3 é bastante difícil, porque você precisa conseguir convencer o pessoal da Gearbox. Mas eu gostaria de ver esse tipo de arma em Borderlands 3. Eu tô desconfiado do seguinte, eu tô desconfiado que, como ela é a Trespasser, ela ainda tem um... Ela ainda tem uma habilidade especial, que é o seguinte: ela ignora o escudo. Ok, ó, vou tentar acertar aqui. Ok, tá vendo? Ela ignora o escudo. Ótima arma, mais uma coisa boa dessa arma. Ela consegue ignorar o escudo do inimigo. Esse cara aqui agora tá brincando, viu? Acertar aqui. O negócio aqui é ponto crítico, mano. Acertou ponto crítico, já foi. Arma boa, você tem uma arma boa pra funcionar no Overpower Level 8 é raro. E a Maia nem é tão apelativa assim com o Sniper. Eu tô utilizando mais ela pra conseguir segurar os inimigos e conseguir recuperar a vida mais facilmente. Mas muito legal, o sniper tá muito bom. Tanto que eu não tô conseguindo nem parar de jogar esse negócio aqui. Tão divertido que tá. Acertar o ponto crítico. Não, você acerta o ponto crítico, já foi. Se o inimigo estiver com escudo, já foi. Que brasileiro tá nem aí pra nada. Você tá aqui. Muito bom, muito bom, muito bom. Lembra um pouco tropa de elite aqui. Só uma covardia chegando, subindo o morro. Beleza. Galera, muito boa esse mod, muito boa essa arma. Queria ver algo desse tipo em Borderlands 3. Tá muito, muito bem equilibrado, muita coisa legal, muitas mecânicas interessantes. Isso aqui poderia ser uma arma perolada. Bastante. Nossa, caramba, a Maia explodiu aqui. Ela tá com uma arma única, mas poderia ser uma arma perolada. Ah, mano. Pera aí. Esse cara aqui vai ter que morrer de Northfleet. Já tô vendo. Beleza, vamos voltar pra um sniper chamado Brasil. Tem um maluco ali só de boa perturbando. Será que a gente consegue um tiro? Os caras estão perturbando muito. Ah, meu Deus do céu. O cara tá perturbando muito. Será que consigo acertar o ponto crítico dele? Não vou conseguir, não. Não vou conseguir, não. Não vou. A bala não tá nem indo lá, velho. Ah, não vou conseguir, não. Será que eu consigo ainda utilizar o Northfleet? Não. Tentei pra isso, não. Beleza. Muito interessante. Muito legal. Gostei muito da arma. Fica a recomendação. Todos os links que você vai precisar pra instalar esse mod, pra instalar o Community Patch, vão estar na descrição. Dê uma olhada lá na página do Colebi. Ele tem vários mods bastante legais. E fica a recomendação máxima, claro, de você utilizar esse sniper, que é uma representação muito bem feita do Brasil, viu? Gostei, gostei muito. Ótima ideia. Muito legal. Deixa eu ver se eu consigo acertar o ponto crítico desse cara aqui. Muito bom. Valeu, pessoal. Tudo de bom. Aquele abraço. Tchau, acabou. Volto mais um pra vocês. Fui!